Olá a todos e todas, eu sou o professor Carlos Miranda, do curso técnico em logística da ETEPAC. Estamos agora trabalhando o módulo Processos Logísticos na disciplina Modais de Transporte. Com isso, não se esqueça, portanto eu reforço, de acessar o nosso canal no YouTube, fazer a inscrição lá no curso de logística e acompanhar as nossas videoaulas através do canal. Nós já estamos na unidade 2. Antes, porém, eu gostaria aqui de fazer um pouco do destaque que tratamos na unidade 1. Falamos da cadeia de suprimentos, da estrutura da cadeia de suprimentos, dos seus estágios, né, que é o caso do fornecedor, do fabricante, distribuidor, atacadista, varejista e, por fim, cliente consumidor final. O papel da cadeia de suprimentos para entendermos que nela circulam os produtos, os materiais, as informações e também os valores monetários desses materiais. Fizemos um destaque acerca das atividades logísticas, dividindo em atividades primárias e atividades de apoio, e falamos um pouco da logística global, ou seja, a logística empresarial extrapolando as barreiras geográficas e aí as transações internacionais, com o papel, sobretudo, do planejamento das três áreas funcionais da empresa, ou do nível hierárquico da empresa: estratégico, tático e operacional. Ok? Na segunda unidade, nós vamos tratar do seguinte tema: as aplicações do sistema logístico de transporte e aspectos administrativos. Desta forma, nós fizemos um recorte das principais áreas funcionais de uma organização: o marketing, a produção, recursos humanos, finanças e a área de tecnologia de informação e comunicação. De que forma o transporte consegue se conectar ou se articular com cada área funcional destas aí? A exemplo do marketing, qual o verdadeiro papel, ou seja, qual a relevância do transporte na área do marketing? É garantir que os produtos que serão disponibilizados aos clientes e consumidores, de fato, cheguem até o destino. Então, para o marketing, vale muito a palavra, a promessa. Quem cumpre com a promessa da entrega do produto ou material, sem dúvida, é o transporte. Para a articulação da produção, a logística de transporte precisa garantir especialmente a chegada das matérias-primas e os insumos, e lá na frente a distribuição desses itens. Na articulação com os recursos humanos, tratamos muito da qualificação profissional, sobretudo nos trabalhos que dizem respeito à roteirização, né, o rastreamento do produto, do veículo, gerenciamento de risco. Então, equipes que sejam qualificadas no âmbito da logística, e você faz parte desse processo como técnico, então é muito importante a qualificação profissional da gestão de pessoas, a articulação da logística em finanças, tratando dos custos operacionais, que é o aspecto econômico, mas também tratando do aspecto financeiro. Quais são os investimentos que a empresa deverá fazer para aumentar a flexibilidade, a capacidade operacional da empresa poder proporcionar ao cliente uma melhor prestação de serviço, melhorar os seus níveis de serviço. Então, o aspecto financeiro é muito importante no controle dos custos e em relação ao plano financeiro da empresa, ao financiamento que ela pode adquirir. E, por fim, a área de tecnologia e informação, fazendo aí um parêntese, né? Trazendo aí a importância da tecnologia como um aspecto não só de aperfeiçoamento logístico, mas também de caráter inovador para algumas atividades da logística. No transporte, a parte de roteirização, gerenciamento de rotas, gerenciamento de risco, o controle dos custos através de sistemas operacionais como TMS, a gestão dos armazéns e tantas outras soluções na área de tecnologia que permitem com que o grau de eficiência aumente e, obviamente, melhore a prestação de serviço logístico. Mais à frente, nós temos o discurso, né, um tema muito voltado hoje na logística, que são as estratégias de distribuição. E vocês deverão se deparar com algumas estratégias de distribuição na unidade 2, no e-book de vocês. Então, vocês vão ver que existem várias estratégias que fazem com que o produto chegue da melhor forma possível no seu destino. Neste caso, nós temos aí uma estrutura genérica, geral, de como é que funciona esse processo de distribuição, né? Desde a saída do componente, do fornecedor, até a sua produção, o acondicionamento desse item
lá no centro de distribuição, no armazém, e por fim a chegada dele lá no varejo, que é um canal de distribuição. Então aí a importância da distribuição como sendo uma estratégia de transporte, né, de chegada do produto para o cliente, o consumidor. Mas é importante também fazermos aí uma consideração sobre a gestão reversa, a gestão do fluxo reverso desses materiais. Portanto, vocês irão se deparar com um tema chamado logística reversa, que muitos, eu acredito, que já tenham conhecimento desta área. Nada mais é do que o cumprimento de uma lei chamada 12.305, que versa sobre a Política Nacional de Resíduos Sólidos, que faz com que a logística cuide do fluxo reverso desses materiais que já cumpriram com o seu ciclo de vida ou que, por algum motivo, apresentaram falhas ou não conformidade e precisam retornar para o fornecedor ou o fabricante. Portanto, a logística reversa também faz parte dessa discussão na unidade 2. Mais à frente, nós temos aí o reforço da gestão de pessoas no sistema logístico de transporte. Portanto, gente, o fato de vocês estarem no curso técnico em logística, isso por si só já lhe dá todas as condições de você se tornar um profissional qualificado no segmento logístico, entendendo que vocês irão se deparar com alguns elementos, algumas variáveis que precisam de um determinado reforço. Dentre elas, a questão do treinamento e capacitação, muito comum dentro das organizações. A segurança no trabalho. Então, o profissional técnico em logística faz um link direto com o profissional técnico em segurança do trabalho. O gerenciamento de equipe, que deverá ser uma característica de você desenvolvendo a sua habilidade de liderança, então é muito importante. A motivação e engajamento. E, por fim, estar apto às mudanças que deverão aparecer, né, e acontecer naturalmente dentro da organização em que você trabalha. Espero que você tenha compreendido o conteúdo. Caso haja dúvidas, nos procure lá no ambiente virtual do aluno, no fórum, no AVA. Ok? Um grande abraço e até a próxima unidade.